be left. Everybody dance, don't stop. I just need a minute to find out what I'm feeling, cause I'm about to go nuts. And my demon's trying to say what's up. I've been waiting for this my whole life. Wanna do it again 3-4 times. Cause it's better than a dream highway with young lean. I will never get enough. Pessoal, primeiramente nós vamos peneirar aqui o trigo, o chocolate, o fermento, o bicarbonato e a canela, tá? É bom fazer esse processo para não deixar grumes na massa, e esse processo também já ajuda a misturar bem os ingredientes, tá? Vamos seguir esse processo, esse passo a passo aí, que você vai ter o mesmo resultado do meu pão de mel aí no final do vídeo. Olha, essas bolinhas nós descartamos. Misture bem, né? Você finaliza aqui misturando bem. E nós vamos agora misturar os líquidos separados. Em outro bol, pessoal, nós vamos colocar o açúcar mascavo, a xícara de leite, o mel, olha que maravilha, e o ovo. Dou uma pré-misturada, porque na hora de colocar aqui na outra mistura já facilita, tá? Agora vamos misturar bem, até que ele dissolva bastante o açúcar mascavo aqui. Vamos misturando, e agora vamos adicionar essa mistura, a mistura seca. A primeira mistura que nós fizemos, tá? Olha, vamos colocar aqui. Agora, pessoal, é muito facinho. Não é preciso de batedeira, não é preciso de nada. É praticamente aqui só misturar os ingredientes aqui, tá? O pão de mel não precisa de batedeira, tá? É só misturar que ele já vai estar pronto, tá? Olha que maravilha. Fica uma massa bem bonita. Após misturar, pessoal, nós vamos deixar ela descansando aqui por 5 minutinhos, tá? É o tempo de você untar aí as forminhas do pão de mel, tá? Esse tempinho é bom porque ela dá uma fermentada e depois facilita para você colocar a porcentagem certa dentro das forminhas. Olha só, ela dá uma fermentada, fica mais firmezinha um pouquinho. Você vai colocar exatamente a metade da forminha, tá? Essa massa cresce bem, desenvolve bem. Essa massa rende aproximadamente 24 pães de mel desse aqui, que é o pão de mel do grande, tá? Então você já sabe que essa massa vai render 24 pães de mel. Olha, vamos colocar na forma. Depois que eu encher todas as formas, eu ligo meu forno, tá? A 180 graus, com 15 minutos de antecedência, e depois vou deixar ele lá de 25 a 30 minutos assando, tá? É rapidinho para assar esse pão de mel. Olha que maravilha, eu vou acabando de encher aqui enquanto o forno vai esquentando lá. Pessoal, depois de 25 minutos assando, o pão de mel vão ficar assim, ó. Olha que maravilha de pão de mel, olha que fofinho, que facinho. Essa forminha que eu tô usando, eu só pincelei ela com margarina, tá? É bom falar isso, só pincelei ela com margarina, não polvilhei, tá? E na hora de soltar, fica muito fácil, olha só. Ele solta muito facinho, olha. E fica muito fácil de trabalhar. O que que eu faço? Eu tiro essas beiradinhas, tá? Tiro essa beiradinha com cuidado. Vou recheá-lo, tá? Eu tô usando doce de leite, aquele doce de leite do leite condensado que nós cozinhamos, tá? Eu coloquei na panela de pressão por 30 minutos, tá? Cozinhando na panela de pressão. Você pode usar o recheio da sua preferência aí, tá bom? Olha, duas colherzinhas bem cheias e pronto. Parece que é pouco, mas não é, tá? Na hora de eu cortar, você vai dar uma olhada e vai ver. Olha como é fácil de soltar.
Não corte todo o pão de mel, tá? Deixa um pedacinho grudado. Isso daí ajuda, tá? Na hora que você for banhar ele no chocolate, tá? Olha, você vai fazer isso com todos os seus pães de mel. Vai rechear todos eles. Olha como é facinho, como é rápido. Você pode usar outros tipos de recheios também, tá? Como recheios de coco ou mesmo recheio brigadeiro. Olha que maravilha, pessoal. E agora nós vamos banhar, tá? Pessoal, na hora de banhar ele no chocolate, eu tô usando chocolate fracionado, tá? No meu caso aqui, eu botei pouco chocolate para banhar, tá? Improvisei um garfo aí e tô usando pouco chocolate para banhar. Por quê? Porque eu não faço para vender. Agora, se você for fazer para vender, o ideal é que você coloque no mínimo meia vasilha dessa aqui de chocolate derretido, tá? Que aí vai facilitar a você banhar aí o seu pão de mel, tá? Olha só, o pulo do gato é esse, vai colocar o pão de mel, vai banhar ele no chocolate e vai colocar num tabuleiro com papel manteiga, tá? Olha, o tempo tá um pouco frio aqui, então meu chocolate ele deu até uma engrossadazinha, tá? Olha, mas eu vou trabalhando aqui, vai dando para você entender aí mais ou menos como funciona aí essa produção do pão de mel. Olha só que facinho, pessoal. Vou batendo ele na colher para escorrer todo o chocolate em excesso. Olha que facinho. Pronto. E só colocar lá. Você vai fazer isso com todos os seus pães de mel. Pessoal, ainda tem um pulo do gato para finalizar. Eu tenho aqui chocolate branco. Você pode fazer esse acabamento do espiral, tá? Só um pouquinho do chocolate branco. Olha só, parece simples, pessoal, mas dá um acabamento extraordinário. Olha. E tem o do zigue-zague aí. Você vai fazendo as linhazinhas. Olha só. Depois que você fizer isso, você vai vir com um palito. Olha só. A mágica, pessoal, para dentro e para fora, para dentro e para fora, enquanto o chocolate ainda está mole, tá? É bom você fazer esse enfeite enquanto o chocolate ainda está mole. E aí vai fazendo esse desenho aí marmorizado no seu pão de mel, né? Fica lindo, maravilhoso, pessoal, vale a pena você fazer. E aí é só esperar secar que já vai estar pronto aí para você degustar. Ou para o seu face venda esse delicioso pão de mel, tá, pessoal? Esse pão de mel aí, o preço dele de venda, ele varia aí de R$3,50 a R$4 a unidade, tá? Bem caprichado assim, vale a pena fazer, pessoal, e é uma delícia. O povo aqui em casa se esbaldou de tanto comer, tá? Tá aí, pessoal, esse vídeo. Espero que vocês gostem. Gostando, pessoal, deixa o joinha para mim, que é muito importante para o canal. Eu estou no mês que eu estou precisando aí da ajuda de vocês. Um abraço para todos, um beijo e até mais. What I'm feeling, cause I'm about to go nuts. And my demon's trying to say what's up. I've been waiting for this my whole life. Wanna do it again 3-4 times.